Pessoal, vem comigo. Festival de entrega de Fastback novamente essa semana, ó. Fastback Limited Edition branco, pronto para entrega. Vamos lá. Limited Edition preto com as rodas diamantadas, prontinho também para ir para um novo lar. Limited branco com as rodas pretas. Ali roda preta, aqui roda preta, as duas configurações iguais. Tem o cinza também. Comenta aí qual a sua cor preferida. O cinza aqui, que é lindão, igual que o papai tem um, né? Olha que bonito com as rodas pretas. Fiat Pulse, já fiz vídeo dele, já já vai sair. E mais um, esse daqui eu vou entregar hoje. Esse ali é um Impetus, está pronto para entrega também. Tem para todos os gostos, todas as cores disponíveis. Há alguns tendo Fastback, a pronta entrega, inclusive a versão mais desejada, que é a Limited Edition. Um desses brancos aqui, se eu não me engano, está disponível à pronta entrega. Esse preto aqui, se eu não me engano, já está vendido. Os outros demais, o cinza também já está vendido. Somente mesmo o branco que eu tenho disponível à pronta entrega. Lindão, né? Qual é o seu preferido? Qual a cor que você mais gostou?